Boa noite, estamos iniciando mais um TV Com Debate. Hoje, quinta-feira, 8 de maio de 2014. É um prazer ter vocês junto com a gente. Temos dois comentaristas hoje, dois amigos da casa, dois amigos pessoais meus. À minha esquerda, o João Vilela, empresário, uma pessoa que eu tenho sempre muita satisfação em dividir a bancada pelos comentários contundentes que faz. João, prazer receber você aqui nessa quinta-feira. Obrigado, Rogério. É recíproca. Opa. A relação que você colocou realmente contigo também é a mesma coisa. Eu gosto de fico te assistindo também, quando eu não estou aqui na bancada, eu fico te assistindo, eu gosto dos teus comentários, são sempre pertinentes, na hora certa. Bom, você tem conhecimento... Nós somos amigos. Não preciso ficar rasgando seda aqui, mas... Não preciso ficar rasgando seda para você, mas você sabe do que eu estou falando. E também, à minha direita, Durval Cap, filho, também a comentarista da casa, muito amigo, dentista, colunista social, uma pessoa conhecidíssima na cidade e uma pessoa também que toda vez que vem aqui, com seus comentários, cria até sempre uma polêmica de vez em quando. Isso acho que é muito bom, né, Durval? Seja bem-vindo aqui nessa quinta-feira. Olha, boa noite a você, Rogério. Boa noite ao meu querido amigo João e os telespectadores também. Nós estamos realmente felizes porque estamos atravessando sempre uma performance boa, ilustrando a todos os convidados que estão do outro lado as nossas atuações e sensibilidades que se passam aqui na cidade. E eu acho que é muito importante essa tua atuação, com a atuação do João e todos aqueles que estão aqui sempre junto, participando disto, porque o nosso lema é mostrar aquilo que evidencia os problemas pertinentes à cidade e à política em geral. É isso mesmo. E lembrando que a nossa TV Com é uma emissora, né? Nós estamos aqui voltados à cidade, à região, a trazer as informações, a debater, abrir um canal de diálogo. Eu acho que o mais importante do papel de uma emissora comunitária é essa mesmo, é que a gente possa estar levando todos os assuntos, todos os problemas para que sejam debatidos e que as ideias surjam, que as pessoas opinem, para que a gente possa transformar cada vez mais a nossa cidade e a nossa região num lugar agradável e que todos sejam muito felizes. E para completar, e iniciando o nosso programa dessa quinta-feira, eu quero, já que nós fizemos essa abertura, convidar aqui os nossos comentaristas a que façam as suas considerações com relação a esse lamentável episódio que ocorreu na nossa região, mais precisamente na cidade do Guarujá, quando as pessoas que a gente tem conhecimento, né, que a sociedade, de um modo geral, cansada com a falta de sensação de segurança, né, com esses desmandos todos que vêm ocorrendo, as pessoas não sabem exatamente mais em quem confiar, a impunidade gera toda essa enfim, eu não sei nem o que falar, a sociedade está de cabeças para o ar, né? Todo mundo, ninguém sabe mais esse episódio lamentável dessa senhora que foi linchada e torturada, né? Torturada, foi a óbito na cidade do Guarujá e que foi de alguma forma confundida com um boato que estava ocorrendo de uma pessoa que estaria eventualmente cometendo, enfim, sequestrando crianças e tudo. Todo mundo sabe do que aconteceu, está todo mundo acompanhando. Eu gostaria do comentário do João e do Durval sobre esse incidente lamentável. Quer começar, Durval? Começo. Eu acho que é uma situação assim super deplorável em todos os sentidos. Mas a gente tem que analisar todos os aspectos que foram colocados. Em primeiro lugar, houve um erro, por quê? Porque a multidão está realmente enfurecida.
Há pouco, antes de começar aqui o nosso trabalho dentro dessa TV com debate, eu falando com o João, me lembrei de um fator que acontecia há anos atrás, não é, João? Verdade. Que se passava onde qualquer deslize que você realizava em termos de conduta, havia linchamento. Eu não sei se é da época do Rogério, mas da minha época havia linchamento. Qualquer gatuno, se roubasse uma carteira, soubesse que o indivíduo roubado, o pessoal linchava esse indivíduo até... Por quê? Porque ele estava fazendo um ato que não era pertinente àquilo que era enquadrado. Agora, o que acontece, o fato em si que me coloca, me lembra muito aquele apogeu da Bíblia quando Madalena foi condenada. Sim, perfeito, perfeito. Esse foi o meu. Eu coloquei isso no Facebook, endereçado à esposa do Ayrton Cinto, que é o advogado, que realmente, inclusive, está tendo uma conduta exemplar em Vicente Carvalho, se manifestando, se colocando à frente desse posicionamento. Eu achei maravilhoso essa atitude dele. Agora, lógico, os culpados estão aí, né, Rogério? Existem culpados. Foram já presos um indivíduo e já foi preso um segundo indivíduo. Agora, tudo bem, Val, você tem coisas que você chega a um ponto que eu pergunto, de novo, pergunto a vocês. Poxa, a gente, se está no meio ali, está sendo linchado, você vai linchar sem você saber por que daquilo ali? Não é verdade? Então, eu acho que é um negócio, eu não teria essa capacidade. Inclusive, esse segundo indivíduo passou com a bicicleta, né? Coisa absurda, né? Por cima do, praticamente, do cadáver dela, porque ela já estava desfalecida, correto? Então, você vê que o negócio é muito forte isso, Rogério, é muito forte. Eu vou chamar, antes até do João fazer as considerações dele, eu vou chamar atenção para um detalhe. Esse episódio mostrou como nós devemos também ficar atentos com relação às coisas, os artigos e as fotografias e tudo que são postados nas redes sociais. Claro. Porque a gente não pode esquecer que tudo se iniciou a partir de um retrato falado que foi realizado há uns 2 anos atrás, numa outra estado, uma coisa que não tinha nada a ver, e um artista qualquer colocou isso como sendo alguma coisa recente acontecendo aqui na nossa região. Quer dizer, um outro artista, pior ainda, que chegou na conclusão que aquela senhora e a pessoa do retrato falado seriam a mesma. Quer dizer, olha o que desencadeou uma informação equivocada. Quem olhou o retrato falado, você chegou a reparar, e viu a foto da pessoa, da moça que foi morta, é uma pessoa completamente sem noção, que poderia ser qualquer um de nós. Exato. Os retratos falados, na verdade, o próprio retrato falado era uma senhora, essa pessoa que era acusada lá do Rio de Janeiro, se é que tem essa questão mesmo, no retrato falado, ela era negra, não tinha nada a ver com a pessoa. Nada a ver. Nada. Inclusive, dos problemas que apareceu foi pelo fato que ela pintou o cabelo, né? De loiro, exatamente. Não, justamente me lembrou, nessa ocasião, assim que eu comecei a ver, me lembrou muito o caso da escola de base, lembra? Exatamente. Que também, por uma informação equivocada, de uma criança, mais uma pessoa, destruíram uma família. Até hoje, eles estão falecendo. O japonês faleceu agora, recentemente. Eu li no Estadão, a esposa já tinha falecido. Quer dizer, destruíram uma família, um estabelecimento de ensino, pessoas que eram educadores, eram pessoas de bem. Quer dizer, por quê? Por uma informação, aí vai a importância de se investigar a informação, de saber. Por isso que eu fiz esse alerta, porque nem tudo que se coloca, se é postado em Facebook ou qualquer outro
veículo de social, a gente precisa ficar e atendo, checar se realmente, porque não é porque está lá que é verdade. Ou até que aquilo, na televisão mesmo, também, tudo que seja. É que tem uma responsabilidade muito maior. Muito claro. Maior, né? Então os meios de comunicação oficiais, né, os jornais, as revistas, são feitos por repórteres que têm a obrigação de checar. Agora, no Facebook, cada um põe o que quer. Né? Você tá aberto. Então a gente precisa ter muito cuidado com isso, não é? O que eu vejo assim, a gente pensar historicamente, na época das barbáries, né, 3 mil anos atrás, 4 mil anos atrás, ou alguns períodos recentes. Ou 10 dias atrás. Mas como a sociedade funcionava? Por que o Estado teve que tomar a frente? E a sociedade, o Estado somos nós. É a sociedade toda que se organiza e toma a frente. Porque quando você tinha autotutela, ou seja, a sua autoproteção, que até hoje é legítima, de você ter alguns casos, legítima defesa, estado de cidade, você se defende pessoalmente, sem ajuda do Estado, uma emergência, por exemplo. Então, o que acontecia? Você tinha o mais forte, era a lei do mais forte nesse caso. Então, a pessoa era acusada de alguma coisa, você colocou perfeito o exemplo, Durval, em relação a Maria Madalena, um exemplo bíblico que todos conhecem e sabem a resposta que Jesus deu na hora. Perfeito o seu exemplo, perfeito. Fosse ela uma pessoa culpada, fosse uma pessoa inocente, não importa. A questão é que nós chegamos num ponto que o Estado tomou a frente para evitar esses problemas que aconteciam e acontecem ainda hoje em alguns estados bárbaros, como na África acontece agora, casos que você não consegue imaginar no século XXI, de escravidão, de pessoas sendo sequestradas em grupo para serem casadas, vendidas por 12 dólares, é uma coisa absurda. Nós vemos casos de apedrejamento ainda em alguns lugares, de pessoas por causa disso, daquilo. Nós temos casos bárbaros ainda acontecendo no mundo. E devem olhar, alguns países são mais avançados que o nosso, olhar para cá e falar, nossa, pessoal bárbaro, isso correu o mundo. E realmente correu o mundo porque o Estado deixou de fazer o seu papel. Há uma insegurança na sociedade, há bem pouco tempo a gente começou a ver aquele menino lá no Rio de Janeiro que foi preso no poste, e porque roubou mesmo, que assaltou, porque fez o que fez, e começaram a ter essa questão da autotutela, de cada um se proteger da sua forma. Do povo usar as próprias mãos para fazer. O olho por olho, dente por dente. O Código de Hammurabi, que é tão antigo, que era assim antigamente. É um sinal. É um sinal, né? Porque tem alguma coisa errada, muito errada. Então, o que aconteceu em várias fases, em vários lugares. Revolução Francesa foi essa barbárie também. Uma tomada do poder, uma série de questões. Mas nós temos que pensar o seguinte. Será que não tem uma falha grande? Independente da falha dessas pessoas que foram realmente absurdo o que aconteceu. Será que não tem também uma questão do Estado aí por trás? Da falha do Estado? Não, completamente. Porque nós estamos tentando ver uma situação que você não tem mais a segurança. E o que eu vou dizer pior ainda, o lugar lá que foi feito no Guarujá é um lugar muito carente. Quem conhece lá Morrinho sabe da situação que tem lá. Falta de esgoto, falta de escola, falta de tudo. Uma favela. E o que eu soube hoje de manhã é que os gerentes do tráfego lá fizeram um debate. Debate é como chama o tribunal. Tribunal deles chama-se debate. E eles fizeram um debate e falaram que vão matar 3 ou 4, que não pode acontecer isso, que agora tem muita polícia lá, está começando a ter uma certa questão disso e para não acontecer mais isso. Quer dizer, é o tráfico tomando conta do poder judiciário também. Então, quer dizer, absurdo, né? São absurdo. Coisas que começam a acontecer. A gente tem, como você falou agora, Rogério, informação nada mais é que informação. E aí, os órgãos competentes, aparece uma informação no jornal, aconteceu isso, quem tem que tomar a frente é o Ministério Público, lógico, é a polícia que vai investigar, essa é a função. Os investigadores, que às vezes são mal remunerados no Brasil, não tem a mesma, que deveria ter uma equipe muito maior. Muito maior e mais bem preparada para evitar isso. Para vocês verem a que ponto a sociedade está chegando. Né? Vocês viram, não sei se vocês viram hoje, manifestantes invadindo construtoras, empreiteiras grandes, a Odebrecht, acho que a Camargo Corrêa, o Andrade Gutierrez, uma dessas grandes. Foi a OS e a Odebrecht. Impressionante isso, aonde nós estamos chegando.
Porque... Aí você vê também a quantidade, porque isso a gente precisa de uma revisão no Código de Processo Civil. A gente precisa... Tem que existir. Porque as pessoas... A polícia, quando consegue fazer o trabalho dela, prende, manda para o judiciário, o juiz condena. Aí são os regimes de progressão, era para ficar 15 anos, o cara fica 3. E todo mundo sabe, é que não tem presídio para todo mundo. Além disso... O cara não tem albergue, então o regime aberto não é para ficar em casa, essa prisão domiciliar que não existe... Exato. É para o cara ficar num lugar que durma lá, que tem o albergue. O semiaberto, o cara vai trabalhar. Agora, cadê o trabalho nos presídios? Eu acho que a Constituição foi muito infeliz numa cláusula do trabalho forçado. O que é trabalho forçado? É o trabalho obrigatório ou é o trabalho a chicotada? Né? O que é forçado? Então, coloca-se aquilo, gera uma dúvida. E ninguém sabe exatamente distinguir uma coisa da outra. Mas trabalho tem que ser uma coisa obrigatória em presídio. Presídio é um lugar para ter disciplina, para ter organização. Não para ficar ocioso. Não, né? Para ficar ocioso. O marginal, em média, lógico que bandido tem uma série de tipos de bandido, tem cara que é crime passional, mas a maioria que enche os presídios são pessoas que não querem o quê? Não querem... Tem medo de violência? Não tem. Tem medo de ser morto? Então não tem, senão seria bandido. Ele tem medo de trabalhar. Não, e 80% da... do efetivo carcerário hoje no país é por causa de tráfico de drogas. Tráfico de drogas. Das mulheres, então, nem se fala. É impressionante. Elas ajudam os namorados, os maridos. O que a gente sente é a sociedade não sabendo mais para onde correr. Esse tipo de barbárie que ocorreu, esse fato lamentável, é um reflexo disso. Da sociedade não saber mais o que fazer. A insegurança. As pessoas têm medo de tudo. Confiança no Estado. Cada vez você enxerga mais as casas com grades, com muros altos. Isso é triste. Eu não sei. Você falou uma coisa agora, Rogério, que é perfeita. Eu estava assistindo outro dia um desenho dos Simpsons, que mostrava um lugar... E os desenhos dos Simpsons são sempre um reflexo da realidade total. E mostrava um lugar que era perigoso. O bairro deles virava perigoso depois de um certo tempo, o lugar que eles moram. E todo mundo conhece a casinha dos Simpsons lá, que é aberta, que o cara para com o carro ali, todo mundo sabe essa historinha. E aquela cerquinha baixa e tal. E o bairro deles vira perigoso no futuro. E o que acontece? As pessoas têm grade nas janelas, têm muros altos, têm... O que reflexo nosso, realmente. Claro. Eu adoraria morar num país... Você não precisa ter muro, que você não precisa gradear, que você não ficasse preso em casa. Nos Estados Unidos ainda você consegue. Em vários lugares do mundo você consegue. Aliás, lugares perto até daqui do Brasil você consegue. No Chile você tem vários lugares assim. Na Argentina, que tem o Paraguai tem lugares assim. É muito diferente. Uruguai nem se fala. Uruguai também. Mas a gente começa a pensar o nosso retrocesso. Eu acho que o grande problema que nós temos é o retrocesso que nós tivemos em termos culturais, em termos de segurança. Eu acho muito triste. E nós temos, só para completar isso que eu acho que é importante, nós usamos uma forma ao inverso do que foi usado nos Estados Unidos. Que quem conheceu Nova York alguns anos atrás sabe que era perigoso lá, sabe disso. E o que o Giuliani fez? O segurança zero. Tolerância zero. E nós precisamos do segurança zero. Então, o que acontece? Qualquer pequeno delito era penalizado. Você resolveu por isso. Aqui não, nós fizemos o contrário. Qualquer pequeno delito, médio delito, não é penalizado. Deixa pra lá. É o contrário do que foi feito. Que a gente dá, e ser humano é igual em todo mundo. Vai falar, americano é melhor, europeu é melhor, sei lá quem é melhor. Não é. Você bota uma regra, funciona a regra, o cara age diferente. É verdade. Então, você comentou a respeito de cadeia, né? No caso da cadeia. Por exemplo, foi feito um levantamento que várias prefeituras desejam que seja feita uma cadeia na sua cidade. A gente pensa o contrário, não é? Você sabe por quê? Gera emprego. Porque gera emprego. Gera 270 empregos. Esvazia as delegacias. Justamente. Né? Então, eu acho que obrigatoriamente deveria ter uma cadeia em cada
cidade. Relativa aos seus criminosos e a prefeitura tinha que ter uma relação? Isso aí. Como acontece nos países sancionizados? Não, privatizar, privatiza. Claro, privatiza. Privatiza que enxuga. Enxuga. A coisa acontece como tem que acontecer. Não pode acontecer o que está acontecendo. Não, nós temos que achar alternativas brasileiras também, olhar no resto do mundo como é que, o que funciona bem feito, adaptar o nosso país, porque nós precisamos ter segurança nesse país. E é o grande inimigo hoje do Brasil, o grande inimigo, eu vou falar para vocês, é a segurança. Porque tem poucos turistas. Falta infraestrutura, falta. Mas eu tinha um conceito há alguns anos atrás, bem diferente do que eu vou falar para vocês. Pra eu achava que nós tínhamos que investir mais em educação no começo. Uhum. Eu sempre achei isso. Eu dei aula há muitos anos, dei na Fundação Paula Souza, sei. Eu realmente, assim, acho fundamental. É fundamental. Só que hoje eu penso já um pouco diferente. A educação é importantíssima, sem dúvida nenhuma. Ninguém contesta isso, nunca vi ninguém falar o contrário. Mas sem a segurança você não consegue nem ter a educação. Porque você não consegue levar o professor para uma escola na periferia. Justamente. Você não consegue levar o médico para uma policlínica na periferia. Então, o primeiro passo agora não é mais a educação. Não. A educação passou essa fase. A educação também. A saúde também. Mas sem a segurança não vai vir turista para cá nunca. Porque o medo do turista não é nem a falta de estrutura. Isso até ele dá uma relevada na coisa. O problema maior do turista é a segurança. Eu lembro que quando eu conheci a China, a coisa que eu mais saí da China, a coisa que mais gostei de lá, a segurança. Lógico. Você anda com é seguro. É seguro. É totalmente seguro. É totalmente seguro. Então nós temos um grande problema, nós temos que começar a rever a coisa. Eu passei de um ponto que eu achava que era a educação era o caminho único. Não, agora a segurança é o caminho primeiro. Sabe o que me frustrou muito esses dias? Porque eu confesso que eu fiquei muito abalado. Chocado. Eu fiquei muito abalado com isso que aconteceu. Claro. A cena é muito triste. A gente começa a imaginar que poderia ser qualquer um. Uma pessoa conhecida. Independente de ocorrer isso na favela, isso poderia ter acontecido em qualquer lugar. É esse sentimento da sociedade que me deixou duro, né? Eu fiquei realmente incomodado. E eu conversando com alguns amigos, eu fiquei mais ainda em alerta conversando, porque, olha, eu conversei com várias pessoas do meu ciclo de relacionamento sobre o que aconteceu. Olha, acho que de 10, 8 viraram para mim e falaram, olha, eu não vejo a hora que eu estou resolvendo isso, o outro eu estou resolvendo aquilo, eu quero só esperar meu pai. Hoje ainda escutei isso, meu pai não está muito legal, estou só esperando ver se meu pai é melhor, que eu vou embora daqui. Eu já ouvi isso hoje umas 3 vezes. Nossa, todo mundo, um é Miami, o outro é Portugal, o outro enfim. Bom, você sabe todo que... Todo mundo falando, eu vou embora daqui. Minha filha está nos Estados Unidos. Né? Saída do aeroporto. Eu vou embora daqui. Minha filha está nos Estados Unidos, diz que o que tem de brasileiro comprando em Orlando, no meu Rotary, aqui no meu clube de Rotary, tem dois companheiros que mudaram nos Estados Unidos. Canadá, a família já foi, Unidos, eles vão e voltam agora. Quer dizer, é engraçado que você, para quem tem criança pequena ainda, que gera uma preocupação maior ainda no cotidiano, a pessoa começa a falar, eu vou embora daqui. Eu tenho um amigo meu que desde do começo dos anos, desde 98, se não me engano, ele mora no Canadá. E era muito amigo meu, a gente acabou tendo uma distância por causa da distância mesmo. E realmente é uma coisa absurda. Ele fala assim, ah, tem uma vontade de voltar para o Brasil, minha família está no Brasil. Eu tenho uma saudade do Brasil, da comida do Brasil, do clima do Brasil, de tudo do Brasil. Só que a segurança do Canadá não tem igual. Então ele, você vê, é uma pessoa que está... Um técnico sensacional, um engenheiro sensacional, que está fora porque ele não tem a condição de ficar aqui no país, que é um país que não traz para ele. Ele hoje morre de vontade de voltar, ele volta, chega aqui, passa uma, duas semanas, se assusta e volta de novo para lá. Quer dizer, e quantos brasileiros não estão nessa situação de ter medo para cá? E quantos europeus e quantas pessoas do mundo vão ter coragem para vir na Copa do Mundo? Nossa. Que imagem essa que nós estamos passando no nosso país?
Quer dizer, nós estamos passando uma imagem de incompetência, de pura incompetência, de absoluta incompetência. Então, as manifestações estão mostrando isso, e as manifestações nossas são violentas, não são manifestações que acabam virando também uma barbárie por causa disso. Meia dúzia começa a fazer alguma coisa, a pouco vira uma coisa de novo. Mas eu te pergunto uma coisa, João, Rogério. Vocês não acham que isso tudo teve início desde aqueles protestos que aconteceram no ano passado? Claro, claro. Ah, eu acho que tiveram início lá. Eu acho que aqueles protestos já ocorreram por uma saturação da expectativa da sociedade. Só que a coisa está tomando um vulto e um rumo que realmente agora está preocupante. Tá. Porque a gente está perdendo, né, a sociedade organizada está se desfazendo. Olha, eu vejo porque assim, quando as instituições, eu não sei se vocês concordam comigo, mas a partir do momento que as instituições oficiais que regem a nossa sociedade, elas começam a perder a credibilidade no grau que está ocorrendo, aí para esse tipo de atitude que foi... Não precisa muito. Vai ser uma atrás da outra agora. Porque essa atitude, veja bem, olha, como você todo dia você lê isso. Você então, gasta, né? Não, você lê diariamente isso. Um indivíduo está num bar, numa esquina, vem dois de moto e pá! Acaba com o indivíduo. E aí? Não dá nada. Não, eu te pergunto, isso tornou-se corriqueiro. Não, já ninguém mais fica mais chocado. É corriqueiro. Agora, antes você dizia assim, poxa, mas deve ter sido por produto de. Por produtos que ele se envolveram, coisas que tiveram. De repente está envolvido no tráfico. Mas nisso, será que também não poderão ocasionar inocentes nessa história? Ou você esquentar a cabeça com alguém e daqui a um pouco vir um outro lá e bater você também? Você está entendendo como a coisa está. É uma corrente isso. É uma corrente. É preocupante. Você, por exemplo, se desgastar com alguém, por qualquer sentido, vá dentro da sua firma, e o indivíduo sair lá para fora, pegar uma arma e vir numa esquina e te dar um tiro. Você está entendendo? Ou você, por um acaso, você bater em alguém no trânsito, qualquer coisa. Durval, você é dentista. Meu pai se aposentou agora, não foi dentista durante 50 anos. Uhum. Aquele caso daquela dentista que foi... Justo. Saiu agora a sentença, estou lembrando que saiu a sentença agora. Que botaram fogo por causa de R$30. Porque ela só tinha R$30. Não. É uma coisa que, assim, aquilo ali foi o menino lá, o boliviano, que foi morto lá também, menino. São tantas tragédias. O brasileiro acaba esquecendo, porque é uma atrás da outra. Você não consegue fazer um rol tantas tragédias. Então, aí é que está. Eu acho que isso agora, então, por isso, é aquela coisa. Eu acho que o copo está transbordando agora. Transbordou. A sociedade, qualquer coisa agora... Transbordou feio, Rogério. E ela inflama. E agora as pequenas coisas começam a inflamar. Realmente é um problema. Pessoal, nós vamos fazer um breve intervalo. Eu conto com você. Espero que você, na sequência, participe com a gente. Mande a sua opinião, que nós vamos ter o maior prazer em debater aqui no ar. É um minuto, a gente volta já. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento Audi Center Santos, Rua Brás Cubas 340. CVC, tudo por uma boa viagem. E Formaplas, por uma vida incomparável. Venha conhecer o Quiosque Point das Tribos, oferecendo o que há de melhor na gastronomia japonesa. Além de sushi, sashimi e yakisoba, você encontra porções variadas, lanches e o melhor temaki da região. Venha conferir, Avenida Ayrton Senna da Silva, 35A, Quiosque do Itararé,
Delivery 3013-5149. Point das Tribos. Se você quer algo diferente e está por dentro de tudo o que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage, facebook.com/tvcom.santos. Interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Olá amigos, mais uma vez eu convido para que você continue nos acompanhando no nosso ACS na TV. Todas as quintas-feiras a partir das 20 horas, com reprise ao domingo a partir das 11 horas. Eu espero você. Oficina Frota Vento conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia. Com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Vento, localizada na rua João Éboli, 57 em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Vento. Todos os dias aqui pela sua TV Com, programa Ação e Reação, debatendo os assuntos da nossa região. São 15 anos de credibilidade. Espero você todos os dias a 1h30 da tarde. Até lá! Olá pessoal, convido você, telespectador, a assistir nosso programa Odonto News TV. Passará sempre às quintas-feiras, às 8h30 da noite, com reprise às quartas-feiras, às 5h30 da tarde. Nós abordaremos todos os temas da odontologia. Invista na saúde, cuide do seu sorriso. Quer saber dos trabalhos realizados pelos vereadores aqui da Câmara Municipal de Santos? Então eu te convido a acompanhar o programa Bastidor, aqui pela TV Com, sempre com você, canal 11 da NET. De segunda a sexta-feira, tudo o que acontece, os trabalhos realizados, os requerimentos, os projetos de lei, tudo através do programa Bastidor. Portanto, convido a você a assistir, a acompanhar e conto com a sua audiência. Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Olá, estamos voltando no segundo bloco do TV Com Debate. Hoje com a presença dos comentaristas Durval Cap e do João Vilela. Nosso primeiro bloco, nós conversamos principalmente sobre esses assuntos, o assunto que eu acho que mobilizou o país inteiro, que foi o fato daquela senhora que foi confundida e acabou sendo linchada e indo a óbito. Foi uma pena. E agora chegou aqui um comentário do Filete, mandar um abraço para o Filete. Filete escreveu o seguinte: parabéns à mesa, concordo com o que vocês estão falando. Realmente é um absurdo uma pessoa postar numa rede social alguma situação que não tem certeza, acusando ou denegrindo a imagem de alguém. Vocês não acham que o caminho certo é a justiça? Ela é lerda, mas funciona.
Já pensou se todo mundo fizesse justiça com as próprias mãos? É o que a gente estava falando, um abração para o Filete, não é, Durval, João? É aquela coisa, a gente precisa realmente confiar nas instituições que regem a nossa sociedade. Eu quero, mudando um pouquinho de assunto, mostrar aqui, pedir até para o Durval para que mostre uma foto estampando a capa da revista maravilhosa. Vou pedir para a nossa produção depois focar mais de perto, porque realmente é uma foto linda e que merece isso, que... Uma Santos antiga, né? Foi da época do café, né? Dizendo o Santos é a Hollywood agora. Época do café, coisa boa. Muito bacana, linda mesmo. A revista Bitco, realmente, ela é uma revista do meu amigo Zaidan, empresário, dentro que tem a TV, o jornal Costa Norte, e realmente ele faz esse trabalho já há mais de 10 anos nessa revista. É uma revista excelente, dos quais ele me deu a condição de escrever aqui a minha coluna Alto Astral, e eu realmente eu tenho o prazer de mostrar mensalmente essa coluna. Muito para bacana. As leitoras. Parabéns, dentro dessas páginas que a gente realmente trabalha com a convicção de que a gente tem que ver coisas boas, não é verdade? É verdade. Assim como falamos de coisas ruins, é interessante a gente ver as coisas boas que as pessoas daqui de Santos estão realizando, e eu acho que a gente tem que trazer isso, porque afinal de contas é tão bom a gente ver essa possibilidade. O caso da minha coluna também do Jornal do Costa Norte, aqui está a coluna do Jornal do Costa Norte, faço essa publicação, ela é semanal, também a minha coluna está, inclusive aqui no fundo, nós tivemos a oportunidade de estar no Palácio da Polícia, onde é feita a realização de vernissagens mensalmente. Vocês vejam que até isso a gente tem a polícia também tem a nossa grata satisfação de lá dentro do Palácio da Polícia na Avenida de São Francisco. Nós temos lá um local de exposição que é do Dr. Paulo Bonavides, o nome até, e um salão que é feito pela curadora Bel Braga. Ela tem feito essa realização todo mês. E isso realmente a gente fica feliz em saber que há uma possibilidade dessa integração da polícia com a sociedade. Isso eu acho que é muito importante a gente também cultivar, para que a gente tenha oportunidade, inclusive, de se chegar aos delegados e chegar às pessoas que realmente poderão desenvolver um trabalho dos melhores aqui em Santos. Bacana. E é bom, falando, salientando a capa, interessante como Santos realmente está se tornando um centro para produções, né? A gente vê a quantidade de comerciais que são veiculados na rede aberta, principalmente nas TVs abertas, que a gente percebe traços da cidade, né? Nem que seja em pedaços. Eu acho importante, né? Afinal, o centro histórico... parte dele revitalizada, tudo é muito bacana para fazer cenários de época. Sim, tem pelo menos um pedaço, tem que se manter realmente como era em certas épocas, é importante. Mas Santos tem uma questão que você colocou agora importante em relação ao cinema. Nós tivemos a Cinelândia, nós temos uma cultura para cinema muito forte, uma das mais fortes do país. O Rubens Elva de Filho é santista, muitos atores, aliás, os grandes atores são santistas. E realmente Santos tem uma característica para cinema, uma vocação para cinema incrível. E nós podemos aproveitar muito mais essa veia, né? Aliás, todo santista é um pouco artista também. Ah, certamente. O que nós temos de artista aqui, Santos não está escrito. Certamente, é verdade. Mas é interessante, a gente cultiva muito essa condição nossa regional, né? Como nós estampamos isso dentro de nós? Nós temos uma vivência, assim como Santos, mas a gente tem essa vontade de expressar isso para todos aqueles que se tornam
nossos amigos. A gente é verdade. Mostrando você que está muito bairrista. Na melhor acepção da palavra. Eu particularmente gosto do cultivo dessa questão do bairrismo. Até quando a gente critica. É orgulho. A gente critica a nossa região, agora primeiro bloco inteiro, uma série de fatores. A gente critica querendo que melhore. Não tem a dúvida. Nossa crítica sempre é construtiva, no sentido sempre, de falar, olha, sempre. Nós queremos a nossa Santos, e isso o santista tem forte, de querer uma cidade cultural, uma cidade culta realmente. É uma cidade que tem uma questão política muito forte. Nós somos extremamente politizados. Exato. Talvez uma das cidades do Brasil mais politizadas. Nós temos questões da política que nós mudamos muitas coisas do país. Isso, inclusive, refletir, é uma tradição. Isso é uma tradição. Não há uma coisa que começa, não há um sentimento que começou recentemente. Isso é natural da nossa cidade, da nossa região. O santista, ele é exigente. Ele é exigente. Tem o comércio, vocês também trabalham com o público. Vocês sabem como é que é o santista. O santista, ele é exigente, isso é uma característica muito boa. Nós exigimos bons restaurantes, exigimos bons locais para frequentar. Nós somos exigentes, realmente. Isso é uma das melhores características do santista. Porque o povo que não é exigente tem uma situação, uma cidade cada vez pior. E agora nós queremos tudo padrão FIFA, né? Ah, claro. Aliás, melhor que padrão FIFA. Mas olha, nós não podemos, logicamente, nós estamos aqui, telespectadores, vocês de São Vicente, vocês de Praia Grande. Não, Santos é tudo. Nós somos todos santistas. A gente fala da Baixada maneira é santista. A gente fala maneira santista. Na verdade, o que a gente gostaria é que Guarujá não tivesse passando por esta situação. Sim, que está se passando. A gente gostaria que abraçasse todo esse conteúdo, porque, afinal de contas, nós todos seremos aquela meta em foco. Claro. Se alguma coisa dentro desta conexão tiver mal, vai ser uma representação negativa para o mundo. Não tem jeito, né, Durval? Se tiver um problema em São Vicente, isso reflete em Santos. Lógico, no trânsito, lógico, na saúde, lógico, na educação, lógico, na violência. Se tiver um problema em Santos, reflete em São Vicente, reflete em Praia Grande, reflete em Guarujá, reflete em todo lugar. Aliás, nós, que somos nascidos aqui, vivemos aqui, adoramos a cidade, muitos de nós temos dificuldade de saber onde começa uma e termina a outra. Lógico. Nós temos essa dificuldade. É isso aí. Nós não sabemos, às vezes, onde começa Santos e termina São Vicente, ali na Nossa Senhora de Fátima. Muita gente não sabe. Não sabe. Ah, tem os tambores lá, eu vi o tambor. Entra ali duas ruas para dentro, você já não sabe. Né? A gente já classifica isso como uma união. Você sabe muito menos ainda. É uma união, né? É uma união. Eu acho que é uma união. Até na praia, para você saber onde começa um e termina o outro, tem uma dificuldade grande. Dependendo de onde você fica. Feira, ela tem que ter licenciada pela Prefeitura de Santos ou de São Vicente, que tem aqui na divisa. É, então, as escolas ficam quase no meio. E lógico que nós temos a conexão, né? Porque, afinal de contas, quantos trabalhadores vêm dessas áreas, né? Sim, nós temos a mesma. Você veja quantos trabalhadores vêm de Praia Grande, São Vicente, para cá, para Santos, né? Você vê que você parte pelas bicicletas tem. Uma coisa agora com o VLT aí. Você vê quando teve as manifestações, parava o trânsito de Santos, parava o São Vicente e vice-versa. E nós temos agora uma questão em relação ao Guarujá, que está uma. Aliás, há um comentário que eu ia fazer falando do Guarujá, em relação ao túnel. É. Que tá uma... Aliás, deixa eu só te interromper, porque tem uma pergunta aqui, por favor. Do Uriel. Mandar um abraço para o Uriel. Ele diz o seguinte: numa audiência pública na Unimonte, ficaram constatadas divergências no projeto do túnel Santos-Guarujá. Como encaminhar essa questão em termos de comunidade? Olha, Uriel, realmente essa divergência, eu tenho conhecimento de que ela existe, inclusive o traçado que a princípio vai ser o adotado contraria interesses, por exemplo, da própria CODESP e de outros, não é uma unanimidade. Agora, a sua pergunta, como encaminhar essa questão em termos de comunidade, eu acho que, por exemplo, nós aqui estamos fazendo isso. E acho que estamos debatendo, estamos perguntando a opinião das pessoas, queremos sugestões. Eu acho que as audiências públicas, elas acontecem justamente com esse objetivo. Aconteceram duas já. Para que a população
possa debater e seja encontrada a melhor solução. Agora, uma coisa, Uriel, você pode ter certeza, seja qual for o traçado definitivo, alguém não vai, alguns não vão gostar. Isso. É impossível agradar não sei, a todos. Não sei, Rogério. Olha, eu tenho ficado bastante esquecendo do túnel, traçado do túnel, porque eu acho fundamental o teu túnel. É que a questão, eu vi, inclusive nessas questões que tiveram as audiências públicas, ninguém escuta a população. Finge que escuta, mas não escuta. É a coisa mais absurda. Na minha opinião, e eu acho que não tem tanta dificuldade, nós temos um traçado original para esse túnel, que é a saída da Ponta da Praia, onde está a balsa. Hoje vai sair na Mar de Balsa, está pronto. Uhum. Agora, não vejo nenhum problema. Ninguém alegou algum problema de ser aonde é hoje. Em vez de ter a balsa, ou tendo a balsa ao lado, mas você tem o túnel. A Codécio, por exemplo, que é lá não na Lagoa. Não tem problema nenhum. Não, mas aí querem caminhão. Então, mas daí, então, quem as empresas... Que o Uriel está colocando aqui empresas, a divergência... As empresas que querem colocar o caminhão... Construa um outro túnel lá na Lemoa, no final da Lemoa, para caminhão, ou para uma ponte lá no Bonal. Sim, mas aí a questão é a seguinte, para que é esse túnel? É para a população ir e vir para Guarujá, Santos, até uma ligação, integração, né? É uma ligação seca, ou é para transporte de carga? Eu penso assim também. Se é para transporte de carga, o lugar que está é contraindicado, claro. Claro que é, vai passar todos aqueles caminhos no meio do centro de Santos, nós estamos usando aqui uma foto da Santos Antiga que não vai aguentar isso, não vai aguentar. Se é para carro, também está no lugar inadequado. Perfeito, porque nós temos que sair pela ponta da praia e colocar lá. Perfeito. Agora, querem juntar as duas coisas num lugar só e vão desapropriar mais de 600 casas só no lado de Santos. A conta está sendo... Era 400 há bem pouco tempo agora. Agora já são não sei quantas. E essas pessoas... Sabe, eles vão perder a sua casa. Imagina você chegar e receber uma notificação que sua casa vai ser desapropriada. Ah, mas paga o valor de mercado. Será que conseguem pagar valor de mercado real? Porque uma coisa depois vai discutir na justiça, né? Se era mesmo, se não era. Ah, não, valor venal é não sei quanto, né? E a sua casa o prefeito, aí, né? O prefeito Paulo Alexandre Barbosa já se comprometeu inclusive, se houver ficar verificada que existe uma diferença do valor pago para o valor de mercado. Mas é uma briga, né? Imagina tantas famílias nessa... E também não dá para saber, chega na hora, não dá para saber exatamente. Todo mundo vai falar que a sua casa vale mais, você sabe como que para vender casa hoje agora, em dia? Agora, Durval, o que a gente precisa, eu acho que isso é claro, que uma ligação só já não é mais suficiente. Pois é. Nós estamos discutindo o túnel, a ponte, mas a gente já sabe que mal terminou uma e já teve que estar pensando em problema. Quer dizer, é como a história da imigrantes. Mal terminou a imigrantes já está superada. Quer dizer, nós não temos mais essa condição, Uriel. Agora, com relação ao que você... Também, né? Ao que você deu mais ênfase, que é como encaminhar isso em termos de comunidade, eu acho que são as audiências públicas, são os líderes comunitários, as associações de bairro, todos os interessados participarem. Eu não vejo outra democracia. Público, não, não, claro, todos os interessados. Tiveram as duas audiências e muita gente compareceu. Lógico, naqueles horários terríveis que são as audiências, que a gente já sabe que não dá para comparecer quem gostaria talvez de comparecer. Mas tiveram as audiências. Só que entra por um ouvido e sai pelo outro. Como a grande maioria das audiências, para constar. Pior foi uma audiência que eu fui na época da ciclovia da Ana Costa. Teve uma audiência pública na Associação Comercial. A audiência era para discutir a implantação da ciclovia na Ana Costa. Só que o projeto, a licitação para a obra já estava na rua. A concorrência já estava na rua. Então, quer dizer, todo mundo foi lá. Se você tivesse alguma sugestão de alteração de traçado, de largura, qualquer tipo de interferência, já era. Agora, então, eu posso dizer para vocês uma coisa? Vamos ver um outro lado. Vocês não acham que quando a gente sai de Santos agora ou quando a gente entra na cidade, a gente vendo aqueles edifícios erguidos, dá uma outra pujança para nós? Muito melhor, na minha opinião. Você não sente isso? Não, faz a cidade. Olha, claro. Você vê a torre da Petrobras hoje, já erguida. Os dois prédios estão sendo construídos ali. A da Obedrecht ali, aquele outro também. Que coisa interessante. Eu acho que, porque afinal de contas, a gente passava por ali, era um caos, né?
aquela passagem que a gente, né, entrava na avenida ali, não sei o nome daquela avenida. Eu acho que hoje você vê uma modificação assim geral, né? Uma positiva. Imagina se conseguirmos viabilizar a reurbanização dos armazéns ali do 1 ao 8. Justamente. Aquela parte. Aquela, que é do lado. Então, e já está pronto, né? Já está pronto. Uma coisa importante. Você coloca. Realmente, iniciativa privada, você sabe bem disso, Rogério, melhor que ninguém. Para fazer certas coisas, é a melhor forma. Você gera emprego, lógico, você gera renda, você gera tributo, melhora aquela região toda. Para o gestor público, a responsabilidade passa. Ele está lá e cobra. Você conseguiria melhorar muito se você mudar esse sistema de tombamento. Que tombamento é importante para algumas coisas, sem dúvida. É. Mas da forma que foi, na minha opinião, da forma que foi feito, é uma forma completamente duvidosa, porque você engessa a cidade e coisas que você não poderia engessar. E aí você exige todas as outras, você quer um laudo de bombeiro, você não consegue fazer se for totalmente tombado. Você não consegue fazer uma série de coisas dependendo do tamanho do imóvel. Não consegue fazer uma série de acessibilidade, por exemplo. Então você inviabiliza o imóvel. Ou detalhes que você tem que fazer naquele imóvel. Então, tem formas de você fazer uma coisa, manter a volumetria, pelo menos, de você poder utilizar e modernizar. Como a gente pega em qualquer lugar do mundo, vocês que conhecem também em vários lugares, só pegar em Firenze, que é antiquíssimo, em Roma, que é antiquíssimo, em Paris, pega Champs-Élysées como exemplo. Você tem uma volumetria, mas você tem lugares modernos. Na Alemanha, teve agora essa questão do FICO. Você lembrou bem, você acaba engessando. O desenvolvimento de uma região da cidade. Por força de uma lei você vê, já tem uma ideia importante. A ideia é boa, mas é mal aplicada. Se você veja bem, todo mundo comentou, porque a Petrobras, isso, aquilo. Mas veja bem, a Petrobras, com o incentivo dela, fez com que viesse para cá quantos prédios criaram-se. Sim, exato. Então, hoje, você vê o Gonzaga hoje, se você lembrar uns 10 anos atrás, você lembra bem empresas, o Iporanga, aquela coisa feia que era, aquela região toda ali, como estava feio o Gonzaga, triste. Hoje você passa, você tem satisfação de ter um shopping em Pátio Iporanga, certo? Você tem um shopping em Parque Balneário, você tem outro shopping Marial. Quantos empreendimentos? Mais vida. Os edifícios que foram formados ali, quanta coisa bonita se formou. Hoje você vê que a Ana Costa é uma avenida exemplar. É verdade. Exemplar. É nossa Avenida Paulista. Eu acho que é nossa Avenida Santista. É uma avenida que você tem que ser cultivada. Desculpa, Adivar, eu não posso só perder a opinião e dar uma cutucada. Que eu ainda não entendi a cenografia da Ana Costa que está vindo. Se começarem com aquelas lâmpadas luzes nas palmeiras imperiais, eu não sei. Eu não sei quem teve essa ideia. Teve um colorido, não sei se vai ali eu não sei o que está acontecendo. E é caro aquilo, hein? É caro, muito caro. Agora, o que eu digo é assim, eu digo no sentido daquilo que está sendo realizado devido a toda esta condição que a cidade tem. A cidade tem. Hoje, você vê os Jardins da Praia num Guinness Box, por quê? Porque a cidade conseguiu isso. Hoje nós temos um Concais aqui, vai estar o MSC Divina com 3.600 turistas, com hotelaria por 15 dias dentro do Campeonato Mundial, os mexicanos, 3.600 mexicanos. Quer dizer, então você veja que é como você fala. Se tivesse aquela área já pronta, maravilha. Vai atracar um navio num lugar. Como Puerto Madero, na Argentina. Imagina esse navio com 3.600 turistas mexicanos, tudo, ávidos por conhecer a cidade, a região.
né, com um poder aquisitivo, né, para deixar, fazer o dinheiro circular na cidade, se esse navio tivesse atracado onde hoje é o terminal pesqueiro, por exemplo. Que andando, ele entra na orla, vai até a praia. Você lembra? Só um detalhezinho que eu vou dizer para vocês. Vocês lembram? Olha, eu quantos anos resido aqui em Santos? Nós, para comprarmos um dólar, nós tínhamos que ir numa casa, às vezes, lá enfiada não sei aonde, ou perguntar para um doleiro que é não sei o quê, quando não sei o quê. Hoje, nós já temos casa no shopping, no Iporanga, no Parque Balneário, no Miramar. Quer dizer, então, realmente, isso aí mostra que nós estamos... Que não aceitamos dólar no comércio. Justamente. Porque qualquer lugar do mundo que você vai... Qualquer lugar do mundo. Você está dólar americano, qualquer lugar do mundo. Qualquer lugar do mundo. Pessoal, infelizmente estamos terminando o nosso programa. Eu quero só rapidinho o Paulo Sérgio do Boqueirão mandar um abraço para o Paulo Sérgio. Ele está com saudade do Manuel. Paulo Sérgio, eu tenho certeza que o Manuel também deve estar morrendo de saudade de você. E ele também fez um elogio ao Alessandro Balsi, que conduziu o programa ultimamente. Realmente o Alessandro é um cara espetacular. Um abraço para vocês. Pessoal, estamos chegando no fim. João, obrigado de novo. Obrigado, é sempre um prazer dividir a bancada com você, viu? Obrigado a vocês. É ótimo dividir com vocês. Agradeço a todos. Realmente é muito bom fazer com vocês dois. Eu tenho um nível de cultura que é sensacional. Durval, eu sempre gosto de assistir ele também. O Rogério também, nem se fala. E boa noite a todos. Obrigado. Durval, obrigado também. Eu agradeço, Rogério. Eu só queria deixar aqui dois detalhes. Dá tempo aí? Claro. Duas coisinhas que aconteceram hoje no meu consultório. Às 9 horas, uma paciente que veio de ônibus, e ela perguntou por que os ônibus estão cheios num determinado horário. Porque a aviação Piracicabana não há um meio de aumentar essa frota de ônibus para que, nesses horários... Poderia diminuir durante o decorrer do dia e nos horários de pico aumentar. Eu achei uma ideia excelente. Tá e isso, óbvia, né? Está aí, seu prefeito, está aí a aviação Piracicabana. E outra, a seguir, uma outra, eu vi o dedo dela machucado. Eu falei, mas quando foi isso? Foi na Alexandre Martins, próximo da AMI, se eu não me engano. Próximo ali ao shopping, do lado do shopping. É isso, onde tem várias coisinhas ali de vendas na rua. A rua tremendamente esburacada, a rua, ela tombou e agravou o estado da mão dela. Isso tem acontecido em várias situações. Eu acho que isso comporta a prefeitura dar em cima daqueles que são os responsáveis pelo seu passado. E se não fizer, é verdade. E não é só isso. Nesse local em particular, a gente precisa rever a quantidade de ambulantes que justamente, você também usar na calçada. Isso. Mas isso é um assunto para o próximo programa. Quero agradecer a todos, dizer aos nossos telespectadores que o primeiro bloco foi um pouco mais sangrento, mas é porque realmente nós somos... filhos de Deus, temos família, estamos todos preocupados com os rumos que a sociedade está levando. Quero agradecer a todos, dizer que fiquem todos com Deus, aproveita esse finalzinho o dia da das noite mães, e até amanhã, se Deus quiser. Um abraço.